Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. No vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês uma dica muito legal. Eu vou ensinar para vocês como fazer um detergente desengordurante. Ele serve também como multiuso. Meus amores, para fazer essa receita é muito fácil. Vocês vão precisar de apenas três ingredientes. Vocês vão precisar de três cascas de limão. Eu já cortei as cascas de limão e coloquei nesse recipiente. Vocês vão precisar também de um detergente de limão, pode ser qualquer marca que você tem em casa ou que você gosta de usar, mas tem que ser de limão, meus amores. E também bicarbonato de sódio, apenas uma colher de bicarbonato de sódio. Agora eu vou, meus amores, mostrar para vocês passo a passo como fazer esse detergente desengordurante que serve também como multiuso. Vamos para o próximo passo? Meus amores, eu já coloquei no liquidificador 1 litro de água, temperatura ambiente. Agora eu vou colocar as três cascas de limão e bater por volta de 2 minutinhos. Meus amores, eu já deixei batendo no liquidificador por volta de 2 minutinhos. Agora eu vou precisar de uma peneira para poder coar todo esse líquido. Vou fazer isso agora. Vocês vão amar essa receitinha, meus amores. É muito fácil de fazer, rápida também. Vai ajudar vocês na hora de lavar suas panelas, vai dar brilho nas suas panelas, vai ajudar a também tirar toda a gordura da sua louça. Vocês vão gostar. Meus amores, aproveitando, quero pedir para vocês deixarem seu like e também se inscreva no canal para me dar uma força e conta para mim aonde é que vocês moram. Eu vou ter o maior prazer em saber. Bom, já coei todo o líquido e agora a gente vai para o próximo passo. Agora o próximo passo é colocar o detergente com esse líquido. Vou colocar todo o detergente. E vou mexer bem. Vocês podem ver que tá ficando com uma cor linda. O cheiro também é muito bom, meus amores. Para quem gosta assim de cheiro de frutas cítricas, é muito bom. Lembrando que tem que mexer bem. E agora eu vou acrescentar uma colher de bicarbonato de sódio, uma colher de sopa e vou mexer bem novamente. Meus amores, essa receitinha ela vai render 3 detergente, porque eu usei 1 litro de água, né? Mais um detergente de 500 ml, então vai render para gente 3 detergentes, super potente, desengordurante. É uma boa economia, meus amores.
Depois que eu aprendi essa receitinha que estou compartilhando com vocês, eu tenho feito economia com produtos de limpeza. A gente sabe que os produtos de limpeza estão com preço muito caro e com essas diquinhas caseiras a gente consegue fazer uma boa economia. Eu já vou voltar com vocês para mostrar o resultado final. Aqui está, meus amores, o resultado do detergente desengordurante que serve também como multiuso. Eu precisei da ajuda de um funil para colocar o detergente dentro desses frascos. Vocês viram que com um detergente rendeu mais dois detergentes. E agora eu quero mostrar para vocês o resultado de como esse detergente ele espuma bastante. Vou colocar um pouco aqui na esponja e vou mostrar para vocês. Olha como ele espuma, meus amores. Vocês vão amar o resultado, além da economia que vocês também vão estar fazendo. Eu espero, meus amores, ter ajudado vocês de alguma maneira. E eu vou ficar por aqui. Até o próximo vídeo, meus amores. Tchau!